O André Luiz Martins Gomes, pelo Facebook, o otimismo brasileiro será melhor quando os corruptos forem para a cadeia. Nós temos as leituras do Brasil, os clássicos, a interpretação do Brasil, tem desde manuais como Por que meu fano no meu país, do Conde de Afonso Celso, publicado em 1900, é a ideia do ufanismo, daí que veio isso, a construção do século XX, que o Brasil era fantástico, etc. tal, né? O Conde de Afonso Celso diz no livro que tudo no Brasil era melhor, até as florestas, era tão densa a floresta amazônica que era possível caminhar pelas copas das árvores, você imagina? Pelas copas era possível caminhar. Por outro lado, as análises opostas, lá do Retrato do Brasil, do Paulo Prado, que o brasileiro é um povo triste, etc. tal. Então, é necessário ter um equilíbrio entre uma coisa e outra. Nem é o ufanismo que esconde os problemas, inclusive, e ao esconder os problemas impede que nós possamos construir soluções, de ver a realidade, como também aqui não é o sétimo círculo do inferno do Dante e tal. Não é nenhuma coisa nem outra. O lado positivo, no caso do nosso dos imigrantes, por exemplo, é que eles chegam de um jeito, na primeira geração que nasce aqui, já se adaptaram, já se abrasileiraram tal. Por isso que não dá certo, e isso é uma coisa boa do Brasil, fundamentalismo político aqui. Tem os doidos, de todos os campos políticos, mas não dá certo. Fundamentalismo religioso, graças a Deus, também não dá certo. Nós temos grandes potencialidades. O problema é que recentemente nos venderam uma ideia de que o Brasil era fantástico. Nós íamos entrar até na OPEP, ia exportar petróleo, era o mais pai do mundo, o presidente era o maior estadista da história, era tudo mentira. Então agora nós estamos vendo a realidade. Nada melhor do que ver a realidade. Encontrar os problemas, buscar soluções e nós podemos superar. Agora, temos de saber que tem um problema, não adianta ser ufanista, para encontrar boas soluções, sempre no interior da democracia.